Olá, boa tarde, queridos alunas, alunos, convidados externos, colegas, professores, professores das redes municipais, privadas, educadores em geral. Gratidão aí pela presença de vocês nessa atividade, né, tão rica aí para nós. Né? Para quem não me conhece, eu sou a professora Flávia Murbach, aqui do Instituto Federal do Campus de Presidente Epitácio. Né? Hoje nós temos aí a nossa segunda e última live de um grupo de atividades, né, que eu fui organizando em torno das disciplinas, né, tentando trazer algumas discussões importantes sobre a educação infantil. Semana passada nós tivemos aí uma discussão muito bacana com a professora Renata Singulani, né, trazendo a questão dos espaços, a organização dos espaços da educação infantil, né? E hoje nós trazemos aí vamos trazer aí uma outra convidada muito especial, né? Uma colega de trabalho, né? Aqui de Assis. Mais do que isso, digo que a Adriana é mais do que uma só amiga de trabalho, né? Já conversamos em muitas instâncias, participamos de muitas atividades juntas, né? Uma verdadeira militante, companheira aí, na perspectiva de uma educação humanizadora, né? E é por isso, né, que eu a convidei, por conhecer o seu rico trabalho, né, por conhecer as atividades que ela vem desenvolvendo, né, ao longo do tempo em Assis e agora, né, foi mais longe, né, foi para Ferraz de Vasconcelos. Ainda não conversei com a Adriana como que ela foi para lá. Mas ela anda bastante, ela está sempre andando e trocando e compartilhando aí o seu conhecimento, né? Então, eu trago hoje a professora Adriana, Adriana Galo, né? Que é graduada em pedagogia, com habilitação em administração escolar, pós-graduação lato sensu em psicopedagogia clínica institucional, metodologias inovadoras aplicadas à educação, gestão do trabalho pedagógico, supervisão e orientação escolar, língua portuguesa com ênfase em multiletramentos, mestrado em psicologia pela Universidade Católica de Brasília, tem experiência na área de educação como professora da educação infantil e ensino fundamental 1, coordenadora pedagógica do ensino fundamental 2, professora de ensino superior no curso de letras em cursos de pós-graduação, lato sensu, né, na modalidade presencial, atuou como supervisora escolar, né, no Colégio Militar de Brasília, tutora no Ministério da Defesa do Exército Brasileiro, Departamento de Educação e Cultura. Também foi vencedora do Prêmio Educador Nota 10 pela Fundação Victor Civita na categoria Gestão Escolar no ano de 2017. É membro da rede Conectando Saberes, atualmente é secretária da Educação do município de Ferraz de Vasconcelos. Suas áreas de interesse sobre gestão escolar, né, formação docente, processo de ensino-aprendizagem, altas habilidades, superdotação no contexto escolar, inclusão, relação família-escola, né, estudante. Então, Adriana tem um vasto currículo, várias experiências em diversas instâncias, né, e ela vem hoje, né, discutir um pouco para a gente a questão da gestão democrática, né, um trabalho colaborativo e de corresponsabilidade. Adriane realizou um trabalho muito importante aqui, que foi o trabalho em que ela ganhou o prêmio Educador Nota 10, em que eu também participei, né, dessas atividades, né, na escola, no Corali, que é uma das nossas maiores escolas do município aqui de Assis, né, com quase 1.000 crianças, é, né, uma escola, né, enorme, muito grande. E então eu deixo agora a palavra aí para a professora Adriana. Já fazemos os nossos combinados aqui. Quem tiver alguma questão, alguma pergunta, colocar no chat, né? Lembrando também, né, que os alunos do Instituto Federal de Epitácio terão uma lista aí de presença, tá bom? Muito obrigada e seja bem-vinda. Obrigada, professora Flávia, uma grande amiga que a educação me apresentou, né? Eu fico muito feliz em estar essa tarde aqui com vocês e ter aí colegas de trabalho, amigas de longa data, porque eu sei que tem professora aí, né? Principalmente do grupo que eu estou acompanhando também, da UEMP, de Jacarezinho, e a Roseli, ela fez psicopedagogia comigo, e hoje eu venho contar um pouquinho sobre a minha história, né? E a história que eu construí junto com esses colegas de trabalho, porque a gente não faz nada sozinha, né? Então, eu estava
Lá em 92, terminando o magistério, e fiz depois a pedagogia, nunca parei de estudar, apesar de ser mãe jovem, muito jovem, eu fui mãe, mas nunca deixei de estudar. E sempre, desde quando eu fazia o magistério, eu tinha uma inspiração que eu queria ser diretora de escola. Então eu persegui esse interesse que eu tinha em ser diretora de escola, me preparando para isso. De que forma? Por que que eu fui parar no magistério, né? Eu fui no magistério porque quando eu tinha 4 anos, isso eu conto para várias, em várias situações em que eu tenho a possibilidade de falar, eu perdi meu pai num acidente de carro e minha mãe me matriculou na antiga pré-escola com 5 para 6 anos. Mas a diretora, eu chorava muito e a diretora falou para mim que não precisava chorar, porque meu pai não voltaria. E eu nunca mais fui para a escola daquela diretora, né? Nunca mais fui para a pré-escola. Depois eu entrei no primeiro ano com a professora Shirley e depois a professora Elza Renoff, que me acompanhou no primeiro e segundo ano, um período de alfabetização. E quando virou do primeiro para o segundo, eu tinha muito medo de quem ia ser a minha professora. E quando a minha avó materna estava me levando para a escola, que minha mãe trabalhava, minha avó que levava, a escola a gente passava em cima, assim, na rua, e as salas eram na baixada. E ela saiu na porta da sala de aula e disse: "Olá, eu vou ser sua professora de novo." E aquilo me encheu de alegria. Esse é um fato que eu recordo e faço questão de enfatizar, porque nós, professores, temos nas nossas mãos vidas e nós podemos marcar positivamente ou negativamente, né? Então, é um fato que ocorreu na minha vida e que me inspirou na carreira do magistério. A professora Renata, que esteve com vocês no encontro passado, é minha colega de ensino fundamental 1. Nós fizemos o ensino fundamental 1, magistério junto e a pedagogia juntas. E nesse projeto da Escola Coralie, a qual a professora Flávia muito contribuiu, a professora Renata também contribuiu. Então, até chegar nesse prêmio, que eu vou contar um pouquinho para vocês, foi um trabalho a várias mãos, né? A gente não faz nada sozinho. Então, a gente tem ideias e compartilha, e as pessoas abraçam essas ideias junto conosco. Eu não trouxe slides, porque eu quero um bate-papo, né, com vocês e que vocês perguntem. Perguntem o que quiserem saber dessa trajetória profissional e que a gente possa estabelecer aqui um diálogo compartilhado. Acho que esse é o objetivo hoje dessa gestão participativa, colaborativa, que muitas pessoas não gostam ou não querem fazer, porque ela é um tanto quanto trabalhosa, né? E aí, quando eu saí do magistério, que eu fiz a pedagogia, posteriormente eu vi na revista Nova Escola que tinha um curso de psicopedagogia bem num cantinho, lá embaixo, que a psicopedagogia estava chegando no Brasil. Com alguns poucos cursos a nível de pós-graduação lato sensu. Hoje nós já temos graduação em psicopedagogia no Brasil, mas naquela época não. E aquilo me chamou muito a atenção. Fui até Jacarezinho, na antiga Fafija, que hoje é o ENPE, para me inscrever. E a Roseli, né, foi minha colega de turma. Um curso presencial que, claro, quando a gente tem um objetivo a ser perseguido, nós temos um esforço a fazer. Então, eu trabalhava todos os dias, porque desde que eu fiz o magistério, no primeiro ano de pedagogia, eu já peguei uma sala multisseriada da EJA à noite, né? Primeiro ao quarto ano na época, série na época, noturno. E eu não sabia, hoje, né? Eu não sabia naquela época, tantas habilidades que a gente constrói ao longo da vida. E eu não sei hoje quem sofreu mais, né? Se fui eu ou se foram eles, mas eu dei o meu melhor. E trabalhei muito as relações humanas, mesmo jovem, com 18 anos, bastante inexperiente, porque nós saímos da faculdade muitas vezes, não vimos na faculdade o que a sala de aula, né, nos traz naquele momento ali presencial, ao vivo e a cores. E aí, mas eu sempre trabalhei muito as relações humanas, o que a professora Flávia traz nas suas falas com muita propriedade. E isso é fato porque eu tinha alunos de 15 a 60, e os que eu encontro na rua até hoje, eles se recordam das nossas aulas positivamente. Então, aí está um grande exemplo, uma grande evidência de que a gestão participativa, humanizadora, ela foi presente na sala de aula. Depois disso, eu fui fazendo
algumas pós-graduações, né? Fui trabalhando na educação infantil, no ensino fundamental como professor eventual, como trabalhava com reforço escolar em casa e seguindo nos estudos. Depois eu fui fazendo a orientação, a supervisão, porque na minha época era habilitação, como a professora Flávia falou, que hoje não existe mais. E na nossa época, minha e da Renata, nós tínhamos que escolher, tínhamos, não podíamos escolher. Ou era administração ou era coordenação pedagógica. Então depende do que a faculdade oferecia naquele ano. E nós ficamos com a administração no nosso ano, né? E depois eu senti a necessidade de ter a pós-graduação na supervisão e na coordenação pedagógica, orientação escolar. Foi quando eu assumi a coordenação em Mafra, em Santa Catarina, uma escola pública conveniada ao Sistema Positivo de Curitiba. E aí tive essa necessidade para acompanhar melhor os professores. Depois disso, eu me mudei para o Suriname, vivi 2 anos lá, né? Não trabalhei, mas visitei escolas, me matriculei numa escola para saber como é que era. Tinha uma escola de mães, uma escola americana. E eu me matriculei lá para saber como meu filho seria, né, cuidado naquela escola. Depois eu fui para Brasília. E em Brasília, eu distribuí currículo para todos os lugares. E a coordenadora de uma escola particular falou assim: olha, eu acho que você não quer o que nós temos, porque você já foi coordenadora pedagógica, e o que nós temos hoje é uma sala de quinto ano. Eu falei: claro que eu quero. Quero sim. Fui para lá. Uma escola particular vinculada à Escola da Vila em São Paulo, acho que vocês devem já ter ouvido falar, né? E lá foi um divisor de águas na minha vida, porque eu estudei muito. Para você entrar, a primeira pergunta era se você tinha disponibilidade às quartas-feiras à noite para ter formação continuada, desculpe. E eu acredito muito na formação continuada. E realmente esse foi um divisor de águas na minha vida. Trabalhei lá como professora por 2 anos. Sendo que no segundo, o dono da escola me convidou para trabalhar na coordenação pedagógica e depois de auxiliar de diretora. Fiquei lá 3, 4 anos e depois fiz o processo seletivo para o Colégio Militar de Brasília. Lá eu fiquei 5 anos como supervisora escolar, também aprendi muito com a estrutura, com a logística, com a organização de toda essa instituição. E acredito que esse movimento de idas e vindas de sala de aula para administrativo, para coordenação pedagógica, fez com que eu pudesse ampliar o meu olhar, né? E ter as contribuições de vários colegas, vários pares, vários profissionais da educação que puderam aí me ensinar no dia a dia como lidar com esse contexto escolar melhor. Não que eu saiba tudo, ninguém sabe tudo, né? Eu acredito muito na fala que existe, né, de Paulo Freire. Saberes, não há saberes mais ou menos, há saberes diferentes, né? Basicamente isso. Então, eu acredito que todo mundo aprende todo dia com todas as pessoas em todos os lugares. Essa é uma fala que eu sempre trago comigo e que nós devemos sempre tratar as pessoas de forma muito respeitosa, não menosprezar ninguém pelo seu nível de escolaridade, porque as pessoas têm um nível de escolaridade que pode contribuir e um nível de saber cultural que também pode contribuir com a nossa formação. Bom, fiquei lá no colégio, depois pedi para sair do colégio militar com a aposentadoria do meu marido, fiz um concurso para Assis de diretora de escola e cheguei em Assis. Como a Flávia disse, fui para a maior escola do município, tinha 2 vagas e eu escolhi ir para a escola Coralie, uma escola grande. Moderna, com uma estrutura nova, com 40, na época 33 turmas, nós ampliamos depois para 44, ensino parcial e integral, 3 alas, imaginem, creche, pré-escola e Fundi 1. Um universo de 105 funcionários. Quando lá eu cheguei, eu percebi que aquela comunidade, que aqueles profissionais tinham um potencial enorme. Porém, precisavam ser ouvidos. E aí, conversando com a coordenadora pedagógica do Fundamental e da Educação Infantil, e mais as vice-diretoras, porque eu tinha 2 vice-diretoras, nós estabelecemos um projeto de formação continuada em contexto de trabalho, que denominamos a Formação Continuada Dinamizando a Escola. Por que esse título? Porque foi um movimento que envolveu todos da escola.
todos os atores educacionais estiveram presentes nas formações, nas discussões, nas deliberações e a comunidade nos conselhos de classe. O que às vezes, isso é uma prática de Assis, a Secretaria Municipal de Educação tem essa prática do conselho participativo, e nós enfatizamos esse serviço com o apoio da supervisora que nos conduzia na época. Nós tivemos muita autonomia de trabalho e mostramos para todos que a formação continuada, quando ela é abraçada por toda a equipe escolar e traz a comunidade para dentro da escola, fortalece os vínculos e a identidade daquele local. Bom, como que isso tudo surgiu? No início do, eu cheguei lá dia 2 de fevereiro e logo no primeiro eu fui ouvindo todo mundo. Não mudei ninguém da equipe, fui conhecendo, fomos trabalhando. Eu vinha de fora, uma outra, né, uma outra pessoa que nunca tinha estado ali. Então, o novo sempre causa um certo receio, né? Mas nós fomos nos conhecendo, dando credibilidade uns aos outros, num processo de escuta bem amplo. E aí, no primeiro pré-conselho, quando eu estava com a coordenadora e algumas professoras, nós começamos a discutir a questão da avaliação. E eu percebi naquele momento que os critérios avaliativos estavam fragilizados. Depois, numa reunião, sempre a gente fazia reunião de segunda-feira com a equipe gestora para alinhar o trabalho, e eu conversei com elas, dizendo: vamos fazer algo diferente? Vamos formar um time que estude as especificidades da escola com boas práticas de outros municípios, com a universidade? Vamos fazer uma conexão disso? E elas toparam. Aí nós programamos, a partir da escuta desses professores, desses profissionais que ali estavam, o que era preciso ali na escola. O que a gente precisava trazer de formação? Então, o diferencial é esse, né? É ouvir o professor, ouvir os profissionais da escola. Só que é um processo árduo de escuta. É um processo que muitas vezes nós precisamos mudar o nosso pensamento. E isso, numa gestão democrática, causa, né, um certo incômodo, porque nem sempre nós estamos, dispostos a ouvir a avaliação sobre a gente. A gente quer avaliar, mas ser avaliado é um processo árduo. Eu sempre disse isso para a equipe. Mas quando se consegue fazer esse processo, dispara o nível de aperfeiçoamento da equipe, da aprendizagem dos alunos e das relações de convivência entre um e outro. Porque nós começamos a ter um olhar técnico. Ele não é pessoal, ele é imparcial, né? Ele é imparcial e com uma visão bastante técnica da produtividade dos nossos alunos, que é o que realmente está em foco no nosso serviço. Como essas crianças aprendem e o que elas estão aprendendo. Então, nós fizemos vários estudos nas horas de estudo, lá chama hora de estudo, outro lugar chama HTPC, que tem essa variedade aí de nomenclatura pelo Brasil afora, né? E aí, depois disso, eu disse que chegou no final do primeiro semestre. Aí eu disse a elas: ah, primeiro quero contar uma coisa para vocês. Quando eu vi que não tinha os critérios muito estabelecidos, né? Que tinha uma avaliação subjetiva do aluno, não tinha parâmetros para mensurar, ou não tinha dados, não tinha planilhas evidentes para que a gente pudesse avaliar realmente aquele aluno no integral, não só na parte cognitiva, mas sim como um ser humano integral. Eu lembrei logo da professora Rosita. Não sei se vocês conhecem o livro O Coração Vai para a Escola, o cérebro vai para a escola e o coração, mas o coração vai junto. E disse: bom, nesse momento não é hora de eu, pensei, né? Não é hora de falar nada. Tenho que ouvir primeiro. Aí depois, sim, levei a proposta para as coordenadoras, para as vice-diretoras, que acolheram de ouvir os professores, de evidenciar os bons trabalhos e de que forma nós fizemos isso. Primeiro estudando todo o primeiro semestre e aí no replanejamento nós trouxemos. Aí a Renata veio, né? Doutora Renata, tenho muito orgulho de falar isso, Flávia, porque a Renata estudou comigo, a gente brincava de roda, né, de corta-queijo, não sei se vocês sabem que brincadeira é essa, mas a gente tinha essa brincadeira na infância, né? A Renata veio com a experiência dela, da real importância da docência na educação infantil.
A Diana veio também da Unesp, a Flávia veio também conosco. Na época, a Flávia estava em outra universidade, né? E fomos abrindo as frentes de trabalho nesse replanejamento, como se fosse um mini congresso dentro da escola. Então, todos tiveram formação. Ora, todo mundo junto, ora, cada um na sua função. A merendeira, a servente de ajudante de serviços gerais, as auxiliares de creche, todos tiveram a formação, os professores, a equipe gestora estava lá, e aí nós fomos trabalhando com a comunidade também. Primeiro, já para fazer esse evento no replanejamento, que chamou EPASSE, Estabelecendo Parcerias, Compartilhando Ideias. Por que que teve esse nome? Porque nós não tínhamos dinheiro, nós precisávamos de parcerias. E aí que eu, assim, tenho uma enorme, né, e eterna gratidão à Flávia, à Diana, à Renata, à Cíntia, a todos que tiveram lá, a Rosana, professora Elizabeth, muitos que tiveram lá conosco. Por quê? Porque eles foram pela educação, pelo compromisso que eles têm com a educação. E os de fora, como a Renata, que morava em Santa Cruz, dá licença um pouquinho que eu vou só pôr aqui, aí, a bateria. Nós conversamos primeiro com a PM, porque eu não achava justo, apresentei para eles que quem fosse lá contribuir com o nosso trabalho, sendo de fora, né, que ainda tivesse custo de viagem. Então, a PM, que nós tínhamos recurso próprio, deliberou favoravelmente para que pagasse o combustível desse deslocamento. Então, a comunidade já sentiu pertencente naquela escola, coisa que eles não tinham. Então, eles estavam deliberando, junto à gestão da escola, o que seria feito em prol da formação, que, consequentemente, melhoraria a atuação pedagógica dentro de sala de aula e a aprendizagem dos alunos. O evento foi um sucesso, esse primeiro evento de replanejamento. Tivemos a presença de secretário, de prefeito, né? E nós não divulgamos, mas as coisas foram acontecendo. No segundo semestre, demos continuidade aos estudos específicos, às análises didáticas de sala de aula, e todo o conselho de classe, que a secretaria tem essa prática, conselho de classe participativo, ele é feito em dois momentos. O primeiro momento era feito com os pais presentes e os alunos, e o segundo momento, uma análise técnica do corpo docente com a gestão. Então, nesse primeiro momento, os pais tinham uma visão panorâmica da escola, das salas de aula, nada é individual ou específico, mas uma visão geral, também da parte administrativa. Como a escola estava andando, o que precisava melhorar, o que eles sugeriam, se cabia a direção resolver, se cabia a coordenação ou se cabia a encaminhamentos da Secretaria de Educação. E sempre nós tínhamos um painel no pátio, porque os pais levavam as crianças pequenas até as salas de aula, pequenas e bem pequenas. O fundamental, ora eles tinham acesso, ora eles deixavam no portão. Então, eles viam nesse quadro as respostas que a gente estava dando à comunidade e também como estava tramitando. Se, por exemplo, eles queriam conhecer o nutricionista da cozinha piloto, que preparava o cardápio para a merenda dos filhos. Então, foi encaminhado um memorando, eles viram que foi convidado essa pessoa, esse profissional, para estar lá na escola. Então, eles acompanhavam. Isso foi dando um sentido de pertencimento àquela escola e foi fortalecendo, foi criando credibilidade o trabalho frente àquela comunidade. Então, o pessoal que deslocava os seus filhos de van para escolas centrais começaram a matricular ali na Escola Coralie. Essa escola daí passou para 44 salas, turmas, né? Não salas, turmas. E continuamos atendendo. Um movimento muito grande, porque ele tem dois refeitórios, e nesses dois refeitórios aconteciam três recreios simultâneos de pré-escola e de creche e Fundamental 1. Então, era um movimento, uma escola viva. E para que isso acontecesse, eu precisava que todos os funcionários estivessem engajados. Engajar 105 pessoas, né? Mais a comunidade. É um trabalho árduo que precisa do trabalho e da disposição, do comprometimento de todos. Mas aquela equipe rendeu
muito. No entanto, que nós conquistamos juntos o prêmio Educador Nota 10. Passamos por um gargalo muito afunilado da professora, pelo crivo da professora Maura Barbosa e também da professora Gunga, porque envolvia a educação especial. Nós tínhamos alunos público-alvo da educação especial. Fizemos também parcerias com os centros de atendimento de ACIS da educação especial, que é da Secretaria de Educação. E no final do ano, nós analisamos o que nós tínhamos avançado, até onde nós tínhamos conseguido chegar e o que precisava melhorar. Nessa avaliação, nós percebemos a redução do nível de, do, dos casos, não do, do nível, dos casos de brigas entre as crianças. As crianças não falavam bom dia, boa tarde, com licença. Então, eles começaram a ter essa prática porque sempre a equipe gestora estava no portão para recebê-los, junto com o inspetor de aluno, para formar as filas, para organizar as crianças para a entrada, para dar um bom dia, falar uma palavra ali no início. Eles faziam uso da palavra também. Nos conselhos, igualmente, os pais e as crianças têm vez, voz e espaço. Então, isso fez com que a identidade daquele local foi se consolidando, fortalecendo, além das reuniões de APM. Teve um dia que nós, na eleição, né, porque quando eu cheguei já tinha uma diretoria constituída, e aí no próximo ano não podia reconduzir, então teve uma eleição. E quando eu entrei no corredor para descer no refeitório onde nós fazíamos as reuniões, que era o espaço que tínhamos, não tinha lugar para sentar. O corredor estava cheio. Aí eu fui, boa noite. Eu não sei se eu fico triste por não ter como acomodar vocês, ou não sei se eu fico mais feliz ainda por ter tanta gente aqui. Então a comunidade começou a participar dessas atividades, tanto da PM, quanto dos conselhos, quanto dos eventos que os professores fizeram, promoveram para as crianças. Tivemos projetos incríveis dos professores. Eles começaram a construir, né? Instrumentos avaliativos e foi estabelecido um critério de avaliação. Então, tudo isso compôs esse projeto, que foi documentado, enviado para o educador nota 10, com avaliação, com autoavaliação dos profissionais, com devolutivas aos profissionais, e depois a culminância de que esse projeto tinha que continuar para o outro ano. E permaneceu. Nós fizemos, enquanto eu estive lá, nós fizemos 5 EPASSES. A equipe hoje mudou, mas os professores estão lá, os funcionários estão lá. E com isso, juntos, de mãos dadas, numa grande parceria e com a contribuição de todos os colaboradores, porque foi um projeto institucional, né? Não foi um projeto de um ou de outro, o projeto foi de todos. Na categoria de gestão escolar, como líder desse grupo, eu trouxe para a ACIS pela primeira vez o prêmio Educador Nota 10. Então, eu tenho muito orgulho desse prêmio, mas eu faço questão de frisar que não foi um prêmio meu, foi um prêmio porque a equipe abraçou a ideia e teve um compromisso com a educação, com as famílias daquela localidade e, sobretudo, com a aprendizagem dos nossos alunos. Aumentou o número de participação dos pais em reuniões, aumentou o IDEB, aumentou a disponibilidade das crianças, né, na convivência uns com os outros. Só que isso tudo que eu estou relatando aqui para vocês é um trabalho trabalhoso. E por isso, muitas pessoas não querem fazer. É possível? É possível. Eu afirmo que é possível. Porém, é um trabalho que exige muito compromisso e muita dedicação. E muitas vezes, a gente pensando que o profissional da educação trabalha de manhã, de tarde, de noite, mas a gente precisa aprender a gerir esse tempo, né? A gestão do tempo. Eu cheguei a ficar de 13, 14 horas na escola para poder dar conta de todo esse compromisso, né? Juntamente com a equipe gestora e de profissionais que lá estavam, quando tinha festas, quando tinha eventos da PM, né? Eventos culturais. Então, a gente se debruçou muito sobre isso, mas é possível. Essa experiência nos trouxe e abriu muitas portas depois do Educador Nota 10, que é um prêmio nacional,
Só teve um prêmio nesse ano de 2017 para gestão escolar, que foi o que eu fui premiada, e abriu muitas portas, muitas portas. Tivemos o contato da Fundação Lehman, que rendeu o núcleo da Rede Conectando Saberes em Assis, que até hoje está lá, liderado pela Ariana e pela Joaci, com os outros membros também de professores da rede municipal, que trazem o núcleo até hoje. Eu me afastei, porque hoje estou na Secretaria de Ferraz de Vasconcelos, mas também hoje, aqui em Ferraz, nós já estamos desfrutando também dessa grande parceria com a Fundação Lehman, com a Nova Escola, com os demais colaboradores e parceiros dessa grande instituição que é o prêmio, que é a Fundação Vitor Civita e que é o Prêmio Educador Nota 10. Então, todos que tiverem trabalhos, inscrevam, porque o que nos difere é só escrever. Muitas vezes a gente não senta para escrever. A gente faz trabalhos maravilhosos, mas a gente não coloca no papel. E a gente precisa ter evidências, a gente precisa ter resultados. E aí sim conseguir chegar lá. Para mim, eu até me emociono, né, quando eu vejo, toda vez que eu vejo o vídeo do Educador Nota 10, e quando eu subi na sala, no palco da Sala São Paulo. Eu nunca esperei isso, né? Pensei, mas não esperei que eu pudesse conseguir, junto com essa equipe tão forte do Coralie. Eu quero destacar muito isso, que é uma equipe muito encorajada, de muito valor e que tem um potencial enorme. E eu digo que aqui em Ferraz, eu cheguei e senti a mesma força que eu senti quando eu entrei no Coralie. Uma equipe, uma rede de profissionais sedentos por fazer o melhor pela educação ferrazense. Nós temos uma prefeita professora que apoia o nosso trabalho e a formação continuada está sendo bem enfatizada no município. Também, Flávia, qualquer dia precisamos estreitar uma parceria aí para você contribuir conosco aqui em Ferraz na educação das crianças pequenas, né? E bem pequenas, que você tem muita propriedade nisso. Eu te agradeço imensamente por você ter contribuído tanto com a Assis, com o Coralie e os demais profissionais que também contribuíram. E em breve espero você em Ferraz também. Queria abrir agora o diálogo, né, para perguntas. Aí a Flávia pode conduzir. Flávia, por gentileza, como é que vai ser? Obrigada aí pela sua fala, né? Muito bom ouvi-la novamente, né? Me veio à cabeça as lembranças da escola Coralie, que é uma escola realmente muito grande, fica num bairro periférico, né? Daqui de Assis, com muitas dificuldades organizacionais em vários sentidos. Você sabe no que eu estou falando, né? E que foi um grande desafio, né, para você, para Sandra, que trabalhava com você naquele momento, né, e toda a equipe, né, o Tiago, são pessoas que. Tiago também veio fazer uma fala sobre a EJA para a gente, acho que, não sei se foi este ano ou ano passado, trouxe muita gente ao longo, Ele é né, desse ótimo, né? Esse período, né? pessoal tem um know-how muito bom de chão de Tem. escola, né? Isso é Disco é muito bom para bom. gente. Eu falo que é não só chão como céu da escola, né? É um movimento de pessoas muito muito politizadas, né? E que fizeram um trabalho muito interessante no Coralie, né? Eu como eu sou assim trabalho já há um tempo com formação na rede, né? De Assis e de outros municípios, né? Eu venho cada vez mais acompanhando, né, acompanhando esse movimento da gestão das escolas, né? Como a maioria de vocês, não, acho que não o pessoal do chat, mas a Adriana sabe, a minha filha estuda numa escola municipal aqui, sempre estudou, né, na creche municipal, e hoje ela estuda no Gilmar, né? E que eu sempre estou acompanhando a gestão eles estão sempre abertos, e isso é uma característica muito bacana do município, da rede aqui, essa abertura para um diálogo com as famílias.
porque eu também, enquanto profissional, lá eu sou mãe, né? Então, é esse movimento, essa conversa que a gente está tendo, Dri, que é muito bacana, né? Me faz lembrar tudo que eu passei já na rede enquanto profissional e enquanto mãe, né? E eu lembro de coisas como, assim, eu chegava na gestora da creche e falava assim: oi, olha, eu tenho uma sugestão de trabalho. Aí eu levava um monte de CD, vou dar para vocês, vou colocar aqui. O que que vocês acham? E eu nunca fui impedida, como assim, ela é intrusa, mas eu também sabia como lidar nessa situação. Mas eu digo que essa abertura ela foi construída ao longo dos anos aqui. Claro que tem muitos problemas ainda, como todo lugar, porque nós somos seres humanos, né? Existem as diferenças, mas o que eu posso afirmar desse movimento todo é o quanto eu também aprendi com a rede, né? O quanto a gente aprende com a gestão, aprende com as pessoas, né? Então, esse movimento de aprendizagem sempre, né? De aprender com outros, se colocar no lugar do outro, né? Sempre eu estou me colocando também no lugar do outro. E eu via muito você fazer isso lá na escola, né? Que eu acompanhei, eu via você, eu vi o Tiago, essa preocupação de se colocar no lugar das famílias. Né? Porque é o todo tempo, e aí não é só Coralie, existe essa essência, porque existe um processo formativo, por isso que a formação é realmente muito importante, né? Existe um processo formativo aqui, né? Aqui na Secretaria de muito tempo, que carrega uma linha teórica interessante, né? Que vai desconstruindo algumas coisas e que tem beneficiado a todos, né? As famílias, os ambientes de trabalho, né? Etc, né? Então penso que são questões muito legais e eu em especial coloquei aqui as palavras que mais me marcou na sua fala, né? A avaliação da equipe, que eu vejo que deve ter sido um grande desafio, e eu penso que eu já fui coordenadora de curso, avaliar uma equipe não é fácil dentro dos seus contextos, né? E eu gostaria muito, eu vou falar dessas questões, mas depois eu quero que você volte nessa avaliação de equipe, porque me interessou muito pensar nisso, né? É, a escola viva, quando você falou da escola viva, dos intervalos das crianças de várias idades, que é um tabu ainda, né? Quebrar essa coisa de que os pequenos não podem ficar com os maiores, e a gente sabe muito bem que existe uma riqueza muito linda, né, na troca de experiência com eles. Lembrei do Frenê, né, no quanto ele coloca a experiência da escola viva, né? E como eu estudo esse autor, é claro que eu acabo me remetendo a ele. O quanto ele diz que a escola tem que ser viva, a parede da escola tem que ser viva, o chão tem que ser vivo, né? Tem que ter vida, né? Precisa, né? Essa relação com a participação da comunidade é intensa, né? E isso eu vi, e aí eu lembro de uma coisa muito legal. A minha filha ia em todas as formações que eu fazia e brincava com tudo que era exposto, ficava com as professoras, não pode deixar que eu cuido dela, pode deixar que fulano fique. Então era uma sensação de muito conforto, né? Uma sensação maravilhosa que para mim dizia assim, essa escola é comprometida. Né? Existe esse comprometimento. Mas, enfim, já falei demais, eu me empolgo, porque como eu vivo essas formações, né, a gente se empolga. E aí, essa questão da avaliação, Adriana, é uma coisa que eu queria que você falasse, essa avaliação de equipe, porque eu acho que é uma coisa que você vivencia todo momento, e lá, como uma escola grande, e não deve ter sido fácil, né? Como trabalhar. Então, isso eu gostaria que você comentasse um pouco, e aí eu gostaria que o pessoal fosse colocando as suas mensagens aqui. O pessoal está fazendo várias mensagens, mas eu gostaria que, se alguém tiver alguma pergunta, o pessoal do estágio da gestão, aproveite, a Adriana tem muita experiência, né? Por favor, fiquem à vontade. Então, por Ok. favor, Eu Adriana. mandei uma mensagem para você para ver se a gente consegue, não sei se pode, mas se puder, compartilhar o vídeo para eles conhecerem um pouquinho a escola, porque tem um vídeo do educador nota 10 e tem um case, então dá para a gente poder. Eu mandei para você no WhatsApp ver se dá para passar no final, tá bom? Porque como eu não coloquei fotos, não preparei, deixei mais um diálogo mesmo, ver se é possível. Bom, vamos lá. A avaliação para mim ela é constante, então tudo que nós fazíamos na escola. Nós avaliávamos, tinha sempre os papeizinhos lá. Na época não tinha, a gente não sabia Google Forms, né? Então a gente fazia nos papeizinhos, porque era o termômetro, se a gente estava indo bem ou não, o que que a gente precisava mudar. Além disso, a porta da diretoria da escola
sempre estava aberta, tanto da direção quanto dos coordenadores, né? Nós sempre tivemos, a porta não ficava fechada. E eu também, tanto eu quanto as coordenadoras e quanto as vices, não éramos de gabinete, nós andávamos pela escola. Então, isso já torna uma escola viva. Você chegar na escola, eu deixava minha bolsa e a primeira coisa era dar bom dia em todas as salas de aula, né? Claro que se estivesse com uma atividade de uma concentração, eu não interferia. Mas eu passava na creche, eu recebia os pais, porque eu receber os pais era das 7 às 8. Então, eu recebia os pais, recebia os alunos, conversava com o professor, porque os pais levam na sala, via atividade, pontuava, olha que bacana. Se tivesse alguma coisa que precisava, uma sugestão, se precisasse melhorar, eu falava, olha, que tal fazer de tal forma aqui? Será que não ficava melhor para os pais entenderem o que está sendo feito com os alunos? Porque eles vêm, quando eles vêm trazer, ou quando eles deixam as crianças, né? Ou depois vão vem retirá-los. Então eu conversava muito com as pessoas dentro da escola, tanto eu quanto as coordenadoras, o Tiago, que depois substituiu a Sandra, né? A Ariana, a Fátima, a Dani, depois o Oswaldo. Então, esse pessoal sempre estava ali recebendo. Recebia a creche, depois recebia o fundamental, recebia a pré-escola, os pais entravam para deixar, a gente ficava na porta, dando bom dia, cumprimentando as crianças. Isso vai tornando a equipe e a escola fortalecida e viva. É esse movimento que eu falo, do bom dia, do receber. Não falava sim para tudo, a gente falava não também, mas é a forma como você fala, né? É a forma de você mostrar para os pais que a escola tem regras, que a escola tem concepções pedagógicas, né? Para os demais profissionais também. Entre funcionários, como a Flávia mencionou, realmente, se tiver alguém me escutando, vai saber que se tinha algum conflito, eu sempre conversava, mostrava a legislação, era uma situação de muita clareza. É fácil? Não, não estou falando que é fácil. Às vezes a gente se sente esgotada com isso, né? Porque administrar, gerenciar conflitos não é fácil. Mas graças a Deus e graças à preparação, né, que a gente foi tendo e as contribuições de todos, nós conseguimos gerenciar os conflitos que lá existiam. Ir até a porta, porque eles tinham um costume de querer entrar todo mundo ao mesmo tempo. Então, a gestão, alguém da gestão estava junto com o inspetor. Bom dia, vamos lá, nós vamos entrar, mas devagar. Isso eram todos os dias. É trabalho de formiguinha, não é de uma hora para outra que se consegue. Os pais respeitarem, olha, nós tivemos casos de problemas, né? De pais, como a Flávia falou, nós era uma comunidade muito periférica. Nós tivemos caso de filho que estava sob os cuidados do pai, que a mãe estava presa, depois a mãe saiu da prisão e foi para buscar o filho. Eu precisava ter a guarda dessa. Quem tem a guarda dessa criança? Onde está o documento? Não, a guarda é minha. Eu estava. É, na penitenciária, mas a guarda é minha. Falei, senhora, pode trazer, por gentileza? Trouxe. Gente, pretere a legislação, não tem jeito. E aí você explica para aquele pai que está nervoso e que está com vontade de socar a mesa, porque ele não tem a guarda do filho, o filho estava sob o cuidado dele, mas você tem que manter o equilíbrio e gerenciar tudo isso. É fácil? Não. Mas se você não gerenciar, não acolher, não ter respeito e mostrar. Teve uma situação que na porta da sala estava eu e uma das coordenadoras, estavam umas 8 pessoas na porta da sala. E aí você tem que se posicionar. Olha, eu estou aqui pelo direito da criança. A guarda é da mãe, o problema é de vocês resolvem em juízo, não é o lugar na escola, né? Então é difícil você se posicionar assim, mas a gente tem que ter propriedade enquanto diretor de escola, enquanto coordenador, para se posicionar no que cabe legalmente. Então, quando você fala da escola viva, né, é tudo isso. E as crianças realmente, a creche, todos que é maternal 1, 2 e berçário 2 se alimentavam juntos. Então, as professoras estavam ali, mas eles com idades diferentes, né? O fundamental estava na outra parte. Aí tinha de primeiro ao terceiro e depois quarto e quinto, porque não cabia, não é porque ia dividir, é porque não cabia. Um outro movimento bastante interessante dessa escola viva e que também trouxe um resultado impactante nas avaliações, Flávia, foi a questão de conectar os segmentos. Porque a formação integral, ela começa na creche. O professor tem a responsabilidade dele desde a creche.
passa pela pré-escola, idade obrigatória hoje 4 e 5, e pelo fundamental. Porque existe um mito, vai ter prova, era prova Brasil, hoje Saeb, né? Mas vai ter o quinto ano, a professora do quinto ano tem que dar conta. Não, todos os professores que contribuíram para a formação daquela criança têm a sua obrigação, têm o seu compromisso, têm que dar conta na sua etapa, né? O que que ele fez para contribuir para a evolução, para o percurso de formação dessa criança, pedagógico, desenvolvimento humano dessa criança. Então, as avaliações que nós fazíamos, elas eram constantes. Todo evento tinha avaliação e depois, no final, foi feita uma avaliação geral. O nome, inclusive, foi Gestão Democrática, uma responsabilidade compartilhada. E aí, cada um se autoavaliou. Isso é difícil a gente olhar para a gente, né? As devolutivas foram dadas no geral, no que cabia, e as pontuais foi conversada individualmente, sempre com a coordenação ou com a vice-direção, com quem era preciso. Mas eles também avaliavam a gestão, né? E esse movimento é o movimento árduo, porque a gente ser avaliado, muitas vezes não estamos preparados para isso. A gente precisa exercitar diariamente. É verdade, é um exercício mesmo, né? E a gente está aberto para as mudanças, né? Tanto eles, mas a gente também tem que estar, né? Então, de ouvi-los, né? De transformar. Tem Perfeito. várias questões. Desculpa, Adriana, Só pode falar. terminando aí, essa questão de estar aberto à mudança não me faz mais nem menos. Me enobrece e me aperfeiçoa profissionalmente e pessoalmente, né? Então é justamente a capacidade desse movimento de recuar quando é preciso, e numa gestão democrática, eu sempre falei, não é a minha decisão que prevalece, e sim a do coletivo. E muitas vezes o gestor, quem está em posição de direção, né, em cargos, em funções, não querem que isso aconteça. É o que eu determino, ponto. Isso não é uma gestão democrática. Por isso que eu digo que ela é trabalhosa, porque a gente tem que ter a humildade de recuar e de aceitar que a maioria estabelecer. Muito legal, muito bom. O Zé Lucas tem uma pergunta e tem mais outros três, quatro pessoas perguntando. O José Lucas coloca: gostaria de saber de que forma a avaliação institucional pode contribuir para a implementação de uma gestão democrática. Ótimo, José Lucas. José Lucas é seu aluno? Ou Se for, não? como as imagens deles não aparecem aqui, Ah, se for, eu sim. tenho o José Lucas. Ah, que legal. Pois é, José Lucas. Eu tenho Ela vários contribui. meninos, viu, Adriane? Ai, que bom! Excelente, muito Vários bom. gatinhos. Realmente, a avaliação institucional, ela tem um impacto enorme, desde que nós estabeleçamos uma linha de olhar, né, de olhar para as metas e ter a capacidade de análise, que nós façamos a análise dessas metas, o que foi atingido ou não, e conseguimos no coletivo redefini-las para daí seguir. Então, a avaliação institucional ela vem nesse sentido, de análise do que foi atingido e o que se pretende atingir, quais as estratégias serão modificadas para chegar nessas metas, com essas novas, com a redefinição de metas, vamos dizer assim, né? Então é aí que ela traz um impacto, e para nós ela foi muito significativa. No primeiro ano, nós já fizemos essa avaliação, redefinimos as metas, analisamos o que. E aí é o olhar técnico, Zé Lucas. Se você me perguntar, já estou chamando de Zé Lucas, você viu, né, Flávia? É aí realmente o olhar técnico, não é pessoal. É um olhar técnico profissional para avanço profissional e aperfeiçoamento nosso. Isso tem que ficar muito claro. Eu tive uma experiência num conselho de classe do nível de profundidade que as professoras tiveram no, na escola Coralie do percurso da criança, porque elas começaram a olhar tecnicamente e aí relatar isso, né? E de pais, depoimentos de pais. Que a partir do momento que eles começaram a participar do conselho participativo, eles viram como a criança estava avançando e qual era a necessidade de recuperação do aprendizado do filho. Olha para você ver um pai relatar isso num conselho de classe, a profundidade disso, né, pedagogicamente falando. Então, ela tem um significado e um impacto muito grande. Precisa ser investido, né, nesse fazer na escola.
Muito bom. A Dulce Almeida, ela coloca: como foi o processo com pessoas que não estavam dispostas às mudanças? Ótima pergunta, né? Importante. Pois é. Já a última, é só uma horinha? Não, não é a última, ainda temos mais algumas Ah, perguntas tá. para baixo. Eu estou Ah, passando tá. uma, né? Porque eu não sei se você quer que faça um bloco, se assim é melhor para Não, você. assim é melhor, né? Vamos lá. Bom, Então tá. realmente atingir 100% é difícil. Isso eu coloquei na avaliação, inclusive, do projeto, o que que a gente precisava melhorar, né? Mas desde que você tenha convicção, propriedade do que você pretende fazer com aquela comunidade, com aqueles profissionais, a maioria se engaja. Tem sim aquele que não vai engajar. Mas ontem, não, segunda-feira nós tivemos o professor Vasco Moreto aqui em Ferraz de Vasconcelos e ele disse para a gente, né, que é importante dar visibilidade aos bons trabalhos, porque os outros, e sempre colocar o que está fazendo e que está se engajando junto com o outro para elevar, né, a autoestima, a vontade. Tem gente que está desmotivado também. Então é importante que a gente dê visibilidade aos bons trabalhos para motivar e empoderar esse profissional, para ele ter, a partir do momento que ele visualiza, que ele tem um pertencimento naquele projeto, ele vê que é possível, ele se engaja. Não tivemos 100%, não. Mas tivemos 95, 96% de engajamento na escola Coralie, sim, tá? Eu queria deixar uma sugestão também de leitura, Flávia, nesse sentido do engajamento, que é o Professor Inverno, né? Aquele livrinho preto. Ele não está aqui, ele está emprestado, porque nós estamos fazendo estudos lá na secretaria, mas é a Formação Permanente do Professorado Novas Tendências. É um livro, salvo engano, de 2009, mas que traz grandes contribuições sobre o engajamento, como fazer o professor, a gestão, os profissionais, eles têm que fazer parte do processo para que se engajem, vendo o resultado, eles começam a participar e acreditar que aquilo é possível. Se você quiser escrever no chat privado para mim, eu compartilho aqui com eles também, tá bom? O nome Ok, do já vou livro, que é colocar o do grande. professora Rosita e do professor Inverno, tá? Tá joia. Tem uma outra questão da Graziele. Como fazer para trazer os pais a participar com a escola? Porque não são todos que se interessam pela vida escolar do filho. Né? Uma questão. Bom, nós estabelecemos estratégias, né, nesse projeto de receber os pais na escola, de fazer com eles o atendimento pela coordenação, mostrar que isso está previsto na legislação, o atendimento dessas crianças pela escola em parceria com as famílias. A família, como eu disse hoje no ensino remoto, ela não tem a obrigação de ensinar, que é uma obrigação nossa, mas ela tem a obrigação de acompanhar, né? Nós tivemos aí o ensino remoto, as crianças tinha pais que não iam buscar a atividade dos filhos impressa, então a família tem sim que acompanhar. E nesse processo a gente conversava, uma primeira orientação, uma segunda orientação, na terceira orientação a gente falava: olha, se agora não tiver o acompanhamento, nós teremos que encaminhar para o Conselho Tutelar. E deixa claro para a família que nós não podemos também ser omissos nos nossos compromissos e na nossa função. Nós não podemos nos omitir do que nos cabe. E é um direito da criança. E o Conselho Tutelar, nós também desmistificamos muito, porque muitas vezes eles achavam que o Conselho Tutelar era só para ir lá fazer conferência na casa, fiscalizar ou tirar a criança do pai. Não é isso. O Conselho Tutelar é um órgão de proteção à criança. Então, se a família está precisando de uma ajuda, de uma assistente social, de uma fono, de uma psicóloga, do serviço público, ele está lá para fazer essas mediações, essas intervenções. E aí nós criamos um relatório, aperfeiçoamos um, que a diretora anterior também já tinha criado, nós aperfeiçoamos. E aí, lá nesse relatório de encaminhamento, antes de ir para o Conselho Tutelar, nós relatávamos, e hoje nós fazemos isso em Ferraz, todas as estratégias que a escola adotou. Se o pai ainda não estava correspondendo às suas obrigações para com o filho, aí encaminha-se para o Conselho Tutelar com esse relatório de registros.
mas nós tivemos uma boa parceria, viu, Flávio? De trazer os pais, de evidenciar. Nós fizemos também alguns eventos com os pais, um lanche comunitário, trazendo para conversar sobre a escola, a importância desse acompanhamento. As professoras estabeleceram muitas estratégias nas reuniões para que eles participassem, faziam brincadeiras, faziam analogia do processo, faziam um jogo de bingo, tinha premiações, sabe? Várias dinâmicas aí para trazer o pessoal para a escola e para que eles cumprissem com a sua obrigação familiar frente aos seus filhos. Você sabe que essa questão da família na escola tem sido um tema meu de discussão nas formações, e eu tenho aí, desde um tempo, pensado no projeto da escola de pais. E aí, dentro de um olhar, né? E eu, há 2 anos atrás, assumi uma disciplina num curso de pós-graduação sobre família, né? E isso foi me motivando a cada vez mais, família e escola, né? Motivando a pensar sobre isso. E pela experiência que eu tenho, né, e como eu sempre digo, dos dois lados da moeda, enquanto família e enquanto profissional, eu vejo que uma das alternativas que dão muito certo é a gente levar o. Vou dar um exemplo, né? Não achar que participação da família é ele levar o bolo no dia da festa junina, né? O que que quer dizer isso? Quebrar um pouco de que participar. E aí a gente quer exigir depois que ele venha sempre, né? Não, não é só esse movimento que é muito, muito rasinho. Isso faz parte de um movimento maior, né? De quando ele se sente parte da escola. E para ele se sentir parte, ele tem que poder entrar na escola, ele tem que poder, né, enxergar o seu filho nas paredes da escola. É claro que eu sempre penso na infância, mas isso não deixa de ser algo que muito possível para os maiores, né? De você ver os espaços, de que eles tenham as suas atividades ali, o registro que você colocou muito bem, né? A gente também ter fotografias, imagens e sempre apresentar aos pais a evolução das crianças, cada uma no seu movimento, né? Porque as reuniões acabam sendo muito para um movimento mais crítico das crianças do que do movimento dos elogios, porque eles têm as suas conquistas. A gente tem que considerar os contextos, né? Os movimentos contextuais, essas questões todas. Então, essa questão da escola de pais tem mexido muito comigo e eu tenho feito alguns projetos aí pensando nesse movimento escola de pais. Eu acho que ele é fundamental para a escola funcionar assim, com muita luz, vamos dizer assim, né? Você traz um ponto muito importante, a questão, se for só a reunião de pais e só a crítica, o pai fala, ah, nem vou, já vou escutar falar mal do meu filho, né? E realmente isso é muito raso, né? Muito superficial. E nós tivemos um caso, quando você fala que o pai tem que ver dentro os muros da escola, nós tivemos um caso uma vez de uma mãe que ela chegou lá, ela falou, nossa, eu estou escutando uma criança chorar, eu acho que é meu filho, porque ela estava do lado de fora, né, sentada na calçada com uma colega, e a criança estava na creche. Ela falou, ah, eu quero ver, porque o que que está acontecendo? Falei, pois não, nós vamos lá ver a sala do seu filho agora. Chegamos lá, não era o filho dela que estava chorando, e a criança estava chorando por outro motivo, mas ela queria ver, tudo bem, nós não temos o que esconder, né? Então, essa prática de mostrar, de abrir a escola, ela tranquiliza, traz confiança e credibilidade e valoriza a profissão docente, que nós temos uma profissão hoje desvalorizada historicamente, né? Então a gente faz um resgate disso tudo e consolida também, fortalece aquela comunidade que passa a acreditar mais no trabalho docente, que muitas vezes é desacreditado, né? E essa evolução que você fala, eu lembro de uma formação que você fez e que depois a professora aplicou em sala. E foi feito o registro. Essa foi uma foto que foi para o prêmio. As crianças, a Renata também trouxe um monte de brinquedos de sucata, sabe? Bastante. E isso foi feito em sala e foi fotografado, as crianças fazendo, elaborando aqueles brinquedos e depois brincando. E foi mostrado isso, porque nós mostrávamos, isso foi uma prática na Angélica Morim também, de mostrar o que estava acontecendo na escola. O que as professoras estavam fazendo. E o que eu quero deixar de mensagem também, Flávia, porque nós, professores, temos muito isso. Ah, eu não vou mostrar porque vão me chamar de Aparecido, né?
Gente, que seja parecido, não tem problema que os outros vão falar. A importância é o nosso objetivo, alcançar as diversas crianças desse país. Porque quando a gente mostra o trabalho da gente, a gente permite que ele extrapole os muros da escola e que ele chegue para outros profissionais, que ele alcance outras crianças e que faça esse desenvolvimento realmente acontecer. Então, não dê bola para quem fala que é parecido, não tem nada a ver isso. Quem fala que é parecido é que não quer fazer. Essa é uma grande verdade. E que tem aí uma certa limosidade com quem faz. Então, faça. Isso é importante. A criança ter a oportunidade de ser cada vez melhor no seu desenvolvimento. Isso aí, muito bom. A Isabel coloca, a Viviane, perdão, coloca, a Adriane, como quebrar os paradigmas das avaliações nas relações humanas nas unidades escolares? Tá, não sei se eu entendi bem a pergunta. As avaliações em relação às relações humanas? Será que é Isso, isso? Você pode ler de é. É, como novo para quebrar eu. os paradigmas das avaliações nas relações humanas nas unidades escolares? É, eu parto. Eu não sei se eu entendi direito, né? Mas eu parto do princípio que nós temos que ter. As relações humanas hoje, ela é um grande desafio para nós. Porque tem muita animosidade entre os profissionais, tem os melindres da categoria, que nós sabemos que existe. Então, fazer essa avaliação hoje é um exercício, como eu já disse, é um exercício diário. E nós temos que ter uma equipe que saiba que a avaliação, ela não é pessoal. Ela não é para a pessoa, e sim do profissional. Agora, nós temos pessoas que gostam, pessoas que estão alegres, estão com astral bom, né? Pessoas que tudo ela vê uma possibilidade de fazer diferente, como parafraseando o Cortella, né? Fazer o melhor nas condições que se tem, enquanto não tem condição melhor para fazer o melhor, mais ou menos isso, né? E tem gente que vai reclamar de tudo. Então, essas pessoas é que nós precisamos trazer mais para o nosso lado, né? Parece o contra do Maurício de Souza, né? Tudo é do contra. Nem leu o documento ainda, mas já está falando que ali está incomodando. Então a gente precisa sim estabelecer uma relação e essa avaliação ela mostra isso. Ela mostra que a pessoa que sempre está de mal com tudo, não vê positividade em nada, está aflorado ali na avaliação. E aí nós vamos trabalhando. É fácil? Não é. Repito, mil vezes isso. Não é fácil. As relações humanas hoje, de ouvir, de acolher, porque às vezes a pessoa, ela quer falar o que ela quer, mas ela não quer ouvir o que você tem para falar. E ela não se importa com você enquanto pessoa também, né? Ela se importa com o que ela tem para falar. Então, eu sempre falo que a palavra de ordem, desde lá do Coralie, quando a gente trabalhava com as crianças e com todos, é o respeito. A palavra de ordem é o respeito. Então, a gente pode falar qualquer pessoa, para qualquer coisa, para qualquer pessoa. E esse é um exercício e que precisa ser praticado na profissão docente. Porque às vezes tem gente que fala assim: ah, eu sou assim mesmo, tenho estupim curto. Gente, não é bem assim. Todo mundo tem sentimento, né? Todo mundo tem um dia que não está bem. Então a gente também tem que olhar o outro. E olhar o outro é muito difícil. A gente vê muito a gente, né? Eu tenho trabalhado muito, Flávia, com livros que trazem pequenas reflexões. A gente abre numa página, lê e faz uma discussão breve, sabe? Uma reflexão breve para ajudar também nessa humanização, nessas relações humanas aí. Aí eu vou deixar outro livro também, que é a formação do Tardif, né? Formação docente. Acho que você conhece esse, né? Ele é Eu tenho esse livro. tem um autor canadense, né? E que fala sobre a formação humana, as interações humanas. Inclusive, ele fala que aquela frase da concha que ele fala, sem as interações humanas, a escola seria uma imensa concha vazia. E é verdade. Então, se a gente não conseguir relacionar com o outro, nós não temos muitas possibilidades de êxito, né? A relação, ela torna isso mais o êxito mais profícuo. Então, mais possibilidade da gente ter grandes sucessos com os alunos, né? É nessas relações mesmo, porque quando eu escrevi o projeto, até coloquei aquele provérbio chinês no início:
quando duas pessoas estão caminhando por uma estrada e, ao se cruzarem, trocam ideias, cada uma vai, aliás, trocam os pães, cada uma vai embora com um pão. Agora, se trocar ideias, cada uma vai embora com duas ideias. Isso é uma grande verdade. Aí é a interação humana, a gente tem que se permitir a isso. Não sei se eu respondi. A Daiane, acho que você já até respondeu, né? Ela perguntou, pegando o gancho da pergunta da Graziele, onde será que se perdeu o interesse dos pais na escola, de seus filhos, né? Se você quiser complementar, acho que você Sim, fez já uma fala sobre isso, fica à sim. vontade. Eu penso que hoje nós vivemos numa sociedade, né, muito corrida. Você pode ver que você está falando, nós estamos aqui numa live conversando, né, num diálogo virtual, vamos dizer assim, e eu garanto que tem muita gente respondendo no celular. Isso foi um apontamento que eu fiz no ano passado, no final do ano, uma avaliação com a nossa secretária e com os gestores, de que nós precisamos concentrar no que nós estamos fazendo. Porque hoje, com esse mundo virtual, nós estamos fazendo mil coisas ao mesmo tempo. E muitas vezes os pais estão dando prioridade para o virtual e não para o filho que está ali, que precisa. Não é de quantidade, mas de qualidade do tempo que ele tem com a família, né? E aí com o pai, com a mãe, com o tio, com quem é o responsável por ele, vamos dizer assim, né? Então, isso é. Eu acredito, Daiane, né, que vem se perdendo pelo avanço e pela modernidade que nós estamos tendo na nossa sociedade, que vem impactando essa maneira das famílias, dos responsáveis, olhar para os menores que estão sob sua responsabilidade. Eu digo isso porque o exemplo, ele carrega, ele arrasta, né? Vou contar uma história para vocês. Sempre tem um exemplo, né? E isso aconteceu comigo. Não é de filho, mas para ver como nós, adultos, professores, responsáveis, somos exemplos para os menores. Teve um dia que eu fui trabalhar lá no Corali, com uma calça bem desfiada. Não tinha rasgos grandes, mas tinha, porque eu não gosto dos rasgos grandes que está usando a modernidade para mim, né? Então, tinha uns desfiados bem grandes. No outro dia, a aluna chegou na escola com a calça toda rasgada. E aí a coordenadora perguntou para ela: Nossa, você veio com uma calça moderna? Ela falou: Sim, porque eu quero ser igual à diretora. Olha a responsabilidade que nós temos nas nossas mãos, né? E isso na escola e na família. Então, os pais precisam sim saber e serem relembrados da responsabilidade que eles têm com os seus filhos. Isso, a escola também tem um papel. Nós fizemos algumas palestras para os pais, momentos de diálogo, inclusive com o juiz da infância. E a comunidade do Corali participou bastante. Nós estabelecemos, a Sandra, na ocasião, Flávio, ela fez uma articulação junto com o juiz, com o promotor, não foi o juiz, foi o promotor. O juiz foi na Secretaria de Educação. O promotor foi, conversou com as famílias, mostrou o papel, né, de cada um. Isso é muito importante também. Para sempre estar revisitando, né, as condições e a função de cada um. Bacana. Agora a gente tem umas perguntas do Alessandro, são duas perguntas dele ligadas à coordenação pedagógica, né? O Alessandro é nosso aluno no IFE, último ano, né? Se formando. Sabemos que está difícil a formação do coordenador nesses tempos de pandemia, devido a todos os compromissos e demandas. Como está sendo para você, professora? E aí coloca aqui também a próxima. Consegue ter momentos de formação no meio de todas essas demandas? Quem forma o coordenador? Muito bem, Alessandro. Alessandro, coordenador pedagógico, tem uma responsabilidade imensa na escola, né? Porque ele é o mediador entre os professores, a gestão e também entre os professores, os alunos e suas famílias. Então, hoje eu vou falar por Ferraz, porque eu estou aqui, né? Mas eu posso falar também, não estava no Corali na pandemia, eu já estava na Escola Angélica Morim. E a coordenadora trabalhou muito. 8 horas de trabalho não foi suficiente. Para realizar um trabalho de excelência, precisou extrapolar essas 8 horas. E ela fez isso com maestria. Posso garantir para você
que o compromisso com a educação nesse período pandêmico, e eu estava muito junto com ela também, né, na formação dos professores. Nós temos um grupo, Alessandro, da Rede Conectando Saberes, que é um grupo de professor para professor. Eu não sei de que município você é, mas se tiver no seu município, procure para você entrar, porque é uma parceria onde nós temos assim um apoio de ombro a ombro nas formações. E aí agora eu ainda também enalteço os professores que já tiveram parcerias comigo dessa Rede Conectando Saberes, porque nós trocamos experiências e isso contribui para a nossa formação. Claro que a formação acadêmica ela é super importante, mas a formação da mão na massa também é. E é aí que o coordenador vai se formando, fazendo as suas leituras. Eu fiz a minha formação muito pessoal, eu mesma, pagando, arcando com os custos, né? Não esperei ninguém trazer a formação para mim. E hoje tenho a possibilidade de participar de outras formações, aprendendo a cada dia e contribuir voluntariamente com várias instituições que também me pedem, assim como a Flávia contribuiu muito comigo também, né? Isso a gente tem que enaltecer sempre. Agora, falar para você, Alessandro, que está aí no último ano, que 8 horas de trabalho de um coordenador pedagógico é suficiente para acompanhar todo o seu professorado e a evolução dos seus alunos. Não é, não é. Sempre você vai ter que ter uma dedicação um pouco a mais para poder reservar aí para sua formação, para que você possa dar as suas contribuições ao professorado que você tem sob a sua função. Obrigada, Adriane. É só relembrando que essa live termina às 19 horas por conta da aula dos alunos, tá? Os alunos iniciam as aulas e aí eles têm que sair Já! dessa atividade para as aulas. Ai, gente, eu Então, gosto tanto. Eu queria ver, sabe, Flávia, cada um. É duro que a gente fica falando aqui, a gente não a vê, gente né? não vê, né? Ah, é E uma a pena. intenção era ter sido também Pelo pelo Meet, Meet, né? né, para a Sim. gente poder conversar, né, e tal. Aí extrapolou a questão das inscrições, né, Que quem fez a bom, inscrição. né? Então, dá licença um minutinho. Fique à vontade. Enquanto isso, eu vou adiantar que se a gente tem só 10 minutos, acho que nós vamos ter que ver se é possível passar o vídeo, se for de interesse deles Sim, também, Flávia. ele vai passar. Eu vou só finalizar, que só tem mais, acho que, duas questões. Eu vou concentrá-las para você responder, e aí eu pedi para o Roberto encaminhar, tá? Uma questão da Isabel é o que fazer para tornar a escola um ambiente mais prazeroso e acolhedor, né? E aí eu já tenho sentido com a outra questão dela mesmo, que é como trazer essa comunidade para dentro da escola, né? E aí, o Matheus nos coloca, né? Como trabalhar com um profissional que não aceita ouvir críticas? Aí, depois, finalizando, uma última questão, não sei se. É que todas vão se encaixando, né? E é Sim. papel da gestão na construção da escola inclusiva. Então, eu penso que ela tem uma relação importante para o trazer da comunidade, né? O que foi dito anteriormente. Pois é. Trazer a comunidade é estabelecer um diálogo, é você sair mesmo ali no portão da escola, conversar com os pais, recepcionar, perguntar como é que tá o aluno, conversar com o aluno, o que que ele está gostando, o que que ele não está, como que ele vê a escola. Trazer para as participações deliberativas, né, do conselho de classe, do conselho de escola, da PM. Então, é estabelecer um diálogo, é abrir as portas, estabelecer um diálogo com essa comunidade. Assim a gente traz para dentro da escola, né, e também para participar com corresponsabilidades, né, isso é muito importante de enfatizar, do cuidado que aquilo é deles, é para eles. Então, é o pertencimento, como eu já falei, né? Então, aí é um ponto de trazer essa comunidade para a escola. Acho que é o principal, evidenciando os trabalhos que estão sendo feitos, com muita transparência, com transparência também, gente, das verbas que chegam na escola, eles deliberarem junto com vocês, com os diretores aí, gestores, né? O que precisa para a escola, o que é prioridade, porque eles vão sentindo parte, eles estão ali. Eles estão opinando, eles estão sugerindo. Se não é possível o que eles sugeriram, explique por quê, né? Converse, é diálogo, tá?
é diálogo para estabelecer corresponsabilidade e coparticipação. Quando é perguntada, a outra pergunta agora me fugiu aqui, eu comecei a me empolguei nessa, ela falou dos profissionais, é isso? Perdão, Profissionais. engasguei de novo. Não tem problema, Flávia. São profissionais resistentes, é isso? Vou responder para você. É, acho que as críticas, né? As críticas, sim. Isso. Olha, gente, sempre vai ter. Um ou outro sempre vai ter. Mas é o que eu falo, nós não podemos desistir. E o nosso papel enquanto gestor é gerenciar conflitos. Então, nós temos que ter o equilíbrio. Claro que a gente é humano, muitas vezes a gente também vai perder o prumo, vamos dizer assim, mas a gente respira, né? Ouve o que tem ali para ser dito e se posiciona. Quais são as sugestões? Ah, você não sabe ouvir crítica? Você está fazendo de tal forma? E o que vai ser feito para melhorar? Quando isso tudo começa a ser trabalhado na escola, a pessoa que não se adequa a esse modelo, vamos dizer assim, ou ela pede uma remoção, né? Ou ela repensa, revisita seus conceitos, suas concepções. Então, tem várias situações. E aí, sempre ela tem um amigo próximo. Esse amigo próximo também pode contribuir para que ela repense, porque às vezes ela entra num estado de sofrimento por ela ser assim. Então, muitas vezes, ela consegue refletir e revisitar os seus conceitos. Se ela não conseguir, tem coisa que não cabe a gente, né? Como dizia um professor. Eu sou responsável pelo que eu digo, não pelo que o outro entende. Então, tem coisa que cabe a gente e outras não. Eu vou fechar com duas últimas questões, tá? Uma é da Viviane e a outra da Jaqueline. A Viviane coloca: Adriana, qual é a sua visão de implementação de novos atores nas questões de gerenciamento de conflitos nas unidades escolares? Depende, quais são esses atores? Né? A gente precisa ter uma especificação aí desses atores. E eu quero aproveitar enquanto ela coloca aí para a gente quais são esses atores para falar da educação inclusiva que alguém perguntou. Né? Essa questão uma discussão bastante extensa. Nós não teríamos como resolver e falar agora em poucos minutos. A gente pode discutir num outro momento, porque a inclusão, fiz o meu mestrado na área do atendimento à criança público-alvo da educação especial, com foco nas altas habilidades de superdotação, né, que é um público também que às vezes fica esquecido, porque ele já sabe demais para que a gente vai investir nele, né? É essa fala. E eu tenho uma concepção de educação inclusiva que seja boa para todos. Então, nós precisamos rever as estruturas das nossas escolas. Como que essa estrutura tá para atender a nossa criança, os pais, né? Como que tá tudo isso? Nós temos condições de atender, nós temos uma legislação que ampara o atendimento, né? Preferencialmente nas escolas regulares. Então a gente precisa ver as nossas condições, se aperfeiçoar, porque nós temos diversas situações na educação especial. Nós temos o deficiente físico, né? Temos comprometimento da função auditiva, temos a questão visual. O autismo, a paralisia cerebral, a deficiência intelectual. Então, são várias, e dentro dessas categorias, vários níveis. Então, a gente tem que ver o que é bom para o desenvolvimento da criança, o que é melhor para aquela criança. Então, nós teríamos que voltar a discutir uma outra situação para a gente poder não deixar assim uma situação mal interpretada do que é a educação inclusiva, né? Tá bom? A Jaqueline, ela perguntou: com a pandemia, quais foram os pontos cruciais para melhorar o ensino remoto, para obter um ensino positivo, mesmo sabendo das dificuldades e a falta de acesso de algumas famílias com a internet? Acho que fecha com chave de ouro essa questão. Sem dúvida, a interação do professor. E aí eu vou falar para vocês de cadeira o trabalho que foi feito na EMEIF Angélica Amorim Pereira, em Assis. Os professores ligavam, as famílias que não tinham a internet, era por telefone para conversar com as crianças, chamada de vídeo pelo celular. E aí eu falo que isso foi uma fala minha também,
na última reunião de diretores de escola, junto com a nossa secretária, de que eu tirava o chapéu para os professores que tiveram o comprometimento de muitas vezes, né, se, quiçá todas, né, usar o equipamento próprio para manter o desenvolvimento das crianças, o comprometimento com a educação. Então, sem dúvida, sem sombra de dúvida, Jaqueline, a família que teve o professor interagindo com os alunos e com a família, apoiando essa interação, teve um desenvolvimento mais efetivo. Esse foi um desafio enorme que nós tivemos na pandemia, porque as tecnologias estavam aí, e muitas vezes nós resistíamos em usar, né? Eu mesma, falo por mim. E aí é esse exercício que eu penso. Eu poderia falar assim, ó, a secretária da Educação está falando que teve dificuldade. Sim, eu tinha resistência. Por que não dizer, né? É essa transparência. Ninguém é perfeito. Nós estamos aqui nos aperfeiçoando, pessoalmente e profissionalmente. Então, a tecnologia estava aí, nós muitas vezes não usamos a tecnologia. A pandemia chegou e não pediu licença. Vocês têm que usar, vocês têm que fazer, né? E aí nós tivemos, sim, um efetivo professorado com acompanhamento da coordenadora pedagógica, que não mediu esforços para que essas crianças tivessem esse momento interativo. Foi difícil no começo? Foi. Foi muito difícil, mas na primeira semana de pandemia, ela preparou a coordenadora. Nós não tínhamos ainda as orientações da Secretaria de Educação, porque ninguém sabia o que ia ser feito. Nós não sabíamos o que essa pandemia duraria tanto tempo. Mas na primeira semana que fechou o portão da escola, dia 16 de março de 2020, ela preparou um rol de atividades que poderiam ser desenvolvidas em casa pelas crianças. E nós colocamos no Facebook da escola como sugestão para as famílias. E aí tinha atividades práticas que poderiam ser feitas em casa, né? Isso foi perpetuado por 15 dias. E depois nós começamos a receber as orientações da secretaria, os professores começaram a ter autonomia também no processo, acompanhado pela coordenação e a interação, esse movimento de mesmo que fosse pela telinha, olhar a criança ou pelo celular, até sondagem foi feita de videochamada, Flávia, com a criança em casa. Então, isso, gente, tem a parte técnica e tem o querer pedagógico, né? Isso é fato. Então, a interação foi crucial para quebrar, amenizar os desafios da pandemia. E acho que, aproveitando o seu link, né, pensar que o importante de tudo isso era o vínculo, né? Não podia se perder os vínculos, né? As crianças têm um vínculo muito forte com a escola, com os professores, com os colegas, com os amigos, né? Eu tenho uma filha de 8 anos, eu passei com ela aqui uma saudade imensa e o medo, né? Então foram muitas angústias, né, que as famílias, todos nós vivenciamos essas angústias, e dentro delas ainda os casos de Covid, as mortes, como eu mesmo passei por isso, você sabe, e muito doloroso, e ainda tinha a dor, né? A dor das perdas, todas essas questões. Então, eu sempre digo, né, que quem o 2022 vai ser um ano em que, mesmo tendo voltado agora, porque eu acho que nós voltamos ainda muito atrelados com tudo que nós vivemos, mas 2022 tem que ser um ano de um movimento muito preparatório para todos, porque eu digo isso emocionalmente, porque todo mundo está levando ainda consigo esse período que ficou relacionado aí a essa tristeza, a esse movimento ruim, né? Então a gente também vai ter que ter uma compreensão dessa família que volta para a escola, dessa criança que retorna de uma outra forma e desse professor que trabalhou insanamente, né? E dessa comunidade inteira. Então esse olhar vai ter que ser sensível, principalmente de nós que estamos no espaço, né? Que estamos gestando, que estamos guiando esse movimento, né? Acho Exatamente. que E foi assim muito propícia, né, a proposta que a coordenadora Daniele fez, porque ela propôs um diário do que eles sentiriam no dia a dia, né? E isso está sendo retomado com as crianças, foi retomado em reuniões de pais, nós fizemos interações por Meet, com psicólogo, para os pais, para falar, para discutir, né? A CNV, comunicação não violenta, né? Ano passado nós trabalhamos muito isso no Angélica Morim. Hoje nós trabalhamos isso aqui em Ferraz com psicólogo para a rede também. Não é obrigatório, participa quem quer, né? Mas é um tema muito importante, como você disse,
que é essa parte emocional mesmo, de cuidar desse eu, porque eu preciso estar bem para cuidar do outro, né? E eu acompanhei essas diferenças, como você falou da Pietra, né? É, eu acompanhei essas diferenças, porque eu tenho uma neta de 11 anos e a minha neta está no quinto ano. Então, ela fez 11 agora, ela está no quinto ano, ela não via a hora de voltar para a escola. E a minha filha, que é professora, não queria autorizar, porque ela vira estrelinha, o cabelo vai no chão, o cabelo vai na boca, imagina. Agora ela voltou. Então, ela está toda feliz, ela não quer perder um dia de aula, porque faz falta a interação. A interação humana é tudo no desenvolvimento, né? Verdade. Bom, vamos ao vídeo. O Roberto vai colocar aqui para nós, né? Como eu já disse, professor é a profissão que forma todas as profissões, mas como anda a formação do professor? A pesquisa Conselho de Classe, feita para a Fundação Lehman pelo Ibope Inteligência em 2015, mostra que os professores consideram ser vital a formação continuada. Mas apontam que atualmente essa formação ainda não resolve completamente as necessidades que eles têm na escola. De Assis, no interior paulista, vem um exemplo que merece ser replicado. Lá, a diretora Adriane implantou um projeto de formação contínua dos professores. Vamos ver. Escolar, eu encontrei um panorama bastante segmentado, uma relação pouco dialógica com os contextos sem muita interação. Primeiramente, eu pensei em estabelecer fortes parcerias com as vice-diretoras e as coordenadoras pedagógicas. A partir daí, estabelecer uma formação em contexto de trabalho, qualificar a formação docente em serviço. Esse trabalho se deu a partir de reuniões com a equipe gestora, na busca de soluções e aperfeiçoamento de todas as partes que envolvem o contexto escolar. O trabalho das coordenadoras pedagógicas é um trabalho essencial na formação docente, uma vez que elas trabalham nas horas de estudo com as HEs temáticas, compartilhando experiências com estudos de texto teórico, estudos de caso, que possam melhorar a atuação docente em sala de aula, aperfeiçoando e repercutindo na aprendizagem dos nossos alunos. A autonomia que a diretora Adriane dá para as coordenadoras pedagógicas é fundamental para o desenvolvimento do nosso trabalho. Ela ampara, ela acompanha junto com a gente, não só o administrativo da escola, mas ela acompanha o pedagógico. Estabelecer parcerias com professores universitários que pudessem trazer a teoria, articulando a prática do chão da escola, contribuiria ricamente para a formação dos professores. Junto com a Secretaria de Educação, o trabalho desenvolvido na EMEIF Corali era um trabalho com bastante autonomia. A relação escola-família está bastante fortalecida por meio deste projeto, uma vez que os pais têm as portas da escola aberta para poder acompanhar o desenvolvimento dos seus filhos e da unidade escolar. Eles participam de reuniões de pais e de conselho participativo. Os pais, os alunos participando, né, das decisões da escola, isso já dá, assim, para a gente uma ideia de uma educação orgânica, né, e não uma educação entre os muros da escola. A gente percebe que a escola Corali ganhou uma nova vida. Professores e funcionários, houve um empoderamento de suas funções e eles se sentem, assim, sujeitos da própria prática. O diretor, ele deve assegurar o direito de todos e, para isso, ele precisa andar pela escola, saber tudo o que está acontecendo, acompanhar, delegar funções, mas acompanhar, ter uma visão de como está o sistema macro e micro de sala de aula, de aprendizagem, porque o nosso foco são os nossos alunos. Selecionadora, professora Maura Barbosa.
noite a todos. Tomada pela emoção, agradeço imensamente a Fundação Vitor Tivita e seus colaboradores, Abril, Globo, Fundação Roberto Marinho, Fundação Lema, Associação Nova Escola, Somos Educação e Faber-Castell, por realizarem tão nobre premiação, o Educador Nota 10, exaltando práticas simples, porém exitosas, e, sobretudo, divulgando-as por todo o nosso país. Agradeço imensamente a minha selecionadora, professora Maura, que nos deu a oportunidade de experienciar vivências magníficas, né? A cada telefonema, nós vibrávamos na escola. Eu digo nós porque é um projeto institucional. Eu, as coordenadoras, os professores, os pais, os alunos, nós vibrávamos com tudo isso. A Prefeitura Municipal de Assis, aqui representada pelo vice-prefeito Márcio Martins, pela sua esposa, a secretária de Educação, professora Dulce, a nossa supervisora Loilda, que deposita em nós uma confiança para que realizemos o trabalho com eficiência. Não é tudo isso, não. A minha família, aqui hoje representada pelo meu esposo, filhos que são a mola impulsora da busca de conhecimento, sempre me apoiando a buscar cada vez mais. A minha mãe não pôde estar presente, mas sempre me acompanhou também. Aos professores colaboradores, porque nesse projeto institucional eu tive parcerias muito importantes de professores de outros municípios, pares, professores universitários que estiveram lá como colaboradores pela educação de qualidade. E sem deixar de esquecer essa equipe Corali, que abraçou a ideia desse projeto, mergulhando na busca pela melhor qualidade da educação ofertada na escola pública, promovendo melhoria nas relações humanas na unidade escolar, empoderando-se da profissão docente, fortalecendo a relação escola-família e consolidando cada dia mais a identidade dessa escola, com vistas a uma gestão democrática e de corresponsabilidades, sem perder de vista o nosso foco, que é a aprendizagem dos alunos. Deixo uma mensagem a todos os professores do Brasil. Tive professores inspiradores e hoje eu estou aqui podendo dizer a todos: inspirem seus alunos para que nós tenhamos um país melhor. Muito obrigada. Não tem como não me emocionar, Flávia. Cada vez que eu vejo esse vídeo, realmente nós podemos fazer a diferença. E essa equipe realmente abraçou tudo isso. Ali foi um resumo, por isso que eu pedi para passar. Porque na minha cabeça é tudo muito claro, mas para quem está ouvindo sem uma imagem, né, acho que fica bem representado no vídeo. Eu só agradeço, Flávia, a oportunidade de apresentar um pouco da minha experiência aqui, né, compartilhar com vocês, agradeço a todos que estão acompanhando, um grande beijo no coração de cada um e que cada um possa, né, marcar positivamente a vida das crianças que passarem pelas mãos de vocês. Muito obrigada, Flávia. A gente fica pensando na escola, no município, né, que eu moro aqui, hoje nós estamos distantes, mas, né, só de corpo, e fico lembrando dos meus dias no Corali, fico lembrando de outros momentos, fico lembrando da minha filha brincando lá com o pessoal, com as professoras sempre muito atenciosas, né, e o quanto a gente caminha junto, né, uma caminhada muito emocionante mesmo, né, muito legal. Parabéns, Adriane, novamente. Muito obrigada. Não só por esse prêmio.
pela caminhada, né? Que não é fácil, não, né? E só nos legitima, né? Quanto a gente tem no sangue ser educador, né? Não é verdade. Uma profissão fácil, né? É difícil, não é fácil, não. A gente tem idas e vindas, né? Mas ela tem o nosso recompensar, né? Sim. E aí eu coloco aqui para vocês, para você, algumas falas do chat, assim, todos agradecendo muito, vou fazer uma síntese, muitos agradecimentos, todos muito emocionados, gostaram muito. Agradeço os meus alunos que colocaram, que eu sempre trago muitas palestras para eles, muitas falas, porque eu acho que esse momento remoto é um momento que acabou nos oportunizando trazer pessoas para conversar, dialogar com os alunos, né? Então, eu tenho feito isso, inclusive, eu acabei de publicar isso, chama-se Rodas Virtuais, Rodas e Encontros Virtuais, rodas porque são rodas freinetianas, no qual a gente pode dialogar, conversar, né? E como eu adaptei as formações com as técnicas Freinet, eu tentei adaptar também uma delas, que foi a roda, e as possibilidades que eu conseguia online, porque ele é muito prático, né? E ele é muito do tete a tete, mas as rodas foi, né? Foi uma forma que eu consegui e que foi muito bacana para os alunos, e acho que você veio aí a colaborar com esse momento. Gratidão pela sua troca, pela experiência, foi muito, muito rico mesmo a noite, grata aí. Que a gente Obrigada. Possa trabalhar um dia novamente, né? Com certeza, pode. Em breve faremos aí uma grande parceria, você vai ver. Eu que vou colocar você aí em contato com a equipe técnica. Eu tenho certeza que você tem muito a contribuir com o Ferraz. Muito obrigada por tudo que você fez no Corali. É uma escola que me emociona, né? Eu tenho... vou chorar também, não tem jeito, né? Porque falar do Corali foi uma escola que foi um grande marco na minha vida, é uma equipe que eu gosto demais, e você contribuiu para tudo isso que aconteceu lá, né? É uma escola que, além desse prêmio Educador Nota 10, ela recebeu também, ficou entre os 15 projetos melhores da América Latina, em Santo Domingo. Então, realmente... Para mim, assim, é um trabalho que eu não esqueço, que esse professorado, que essa equipe abraçou e conseguiu, porque é possível. Então, agradeço mais uma vez, Flávia, a oportunidade, por tudo que a gente tem realizado juntas aí, e aos demais que contribuem sempre com a minha formação. Obrigada. Aprendo todo dia com vocês. Um beijo, gente. Até nós mais. Nós que agradecemos, gente. Uma boa noite para todos e todas. Gratidão. Um beijo grande, uma boa aula, que vocês têm aula. Os que estão comigo hoje, atividade, fizemos transferência, né, para atividade agora. E agradeço imensamente, tá? Um beijo, até mais. Tchau, tchau.